podem procurar. Mas pelo vosso métier, pelo vosso negócio, não, ninguém vem, vai procurar. Agora, se vocês puserem, se vocês tiverem um vídeo, como registar uma patente, tudo bem, tudo bem? Ou como cuidar da propriedade intelectual da sua empresa, como proteger a propriedade intelectual da sua empresa, já poderão ter mais tráfego. Agora, reparem aqui numa coisa. Aqui.